E aí, galera, beleza? Vamos pro vídeo de hoje. Eu tô aqui num cenário diferente, mas não tem problema. O conteúdo vai ser legal da mesma forma. Então, eu sou Daniel Sharmonge, aqui é o curso de guitarra online. E eu peguei o violão aqui, né? E é o seguinte, eu vou falar um pouquinho de afinação alternativa, porque eu tenho um aluno, Gabriel, lá de Governador Valadares, e ele perguntou sobre o drop, ré e tal, não sei o quê, né? Mas na verdade acontece o seguinte: a gente tem afinação padrão, né? Mi, Lá, Ré, Sol, Si e Mi, né? Tocando aqui. E aí o que ocorre é o seguinte: a gente tem ordens das notas de acordo com essa afinação. Se a gente muda a ordem, o que acontece? Vai mudar apenas o desenho aqui e a sonoridade, obviamente. Então aqui eu tenho Mi. Vou afinar em Ré. Então acontece que se eu quiser fazer em Mi menor, eu tenho que fazer isso aqui. Ó, porque Ré, Mi. Aí na hora que eu faço isso aqui, ó, eu tenho Ré aqui, ó. Agora se eu afino aqui, por exemplo, a primeira corda em Ré também, ó. Aqui, ó. Aqui eu tenho um Ré maior. Eu simplesmente tirei. Aqui, ó. Tô tocando a primeira corda. Porque a primeira corda é Ré. Sexta corda é Ré. E aí fica Ré, Lá, Ré, Lá, Ré e Ré. Ficou mais cheio o negócio, né? Agora, pra fazer um Mi menor aqui, eu posso manter isso aqui, ó. Aqui, ó. O desenho do Mi menor, só que eu tenho que fazer o primeiro dedo aqui, ó, para dar o Mi menor, e outro dedo aqui, ó. Aproximar aqui. Agora, como é que ficaria um Dó, por exemplo? Dó, Mi, Sol. Aqui é o Dó. Aqui vai ter um Ré. Aqui, então, se eu toco esse Dó, vai ser um Ré, um Dó com nona adicionada. Agora, se eu faço aqui, ó, eu volto ao Dó normal. Ó, tá sacando? Agora, se eu toco com a sexta corda aqui, o que que vai acontecer? Não vai bater, né? Então eu posso fazer isso aqui, ó. Tá sacando? Então é tudo uma questão de realocar, reestruturar o braço, pensando nas notas sempre. E isso é uma coisa que eu falo muito no curso de guitarra online. Então, tu estás perdendo tempo aí, estudando um monte de coisa que não tá te levando a lugar nenhum. E o curso de guitarra online tá lá tudo bonitinho, bem ajeitadinho, né? E com o meu suporte. E dentro de semanas tu podes ter resultados reais assim, ó. Puf, super rápido. Então tu tá perdendo tempo e tá perdendo um curso precioso. É isso aí, gente. Então, muito obrigado pela visita aqui no canal. Assina o canal, né? Se inscreve no canal, tá legal? E também conhece o curso de guitarra online, o link tá na descrição. É isso aí. Abraço. Valeu!